Bom dia, bom dia, bom dia, meu povo e minha pova. Bom dia. Vamos para o bairro dos Estados agora, saindo aqui do gás, viu? Eu moro aqui atrás, onde o carro tá aqui por trás do carro, na rua aqui por trás. Vamos para o bairro dos Estados. Estamos indo lá para o Vivante Clube Residence. Bairro dos Estados, João Pessoa, Paraíba, Brasil. Vamos lá, vamos sair aqui do bairro. É conjunto radialista no gás. Hoje, 12 de agosto de 2023. Sabadaço. Palhaço Picolé, serviços e locações. Serviço de garçom, pessoal de apoio, segurança para festa, recepcionista, animador de festa, recreador. Aluguel de utensílios de buffet, mesa, cadeira, toalhas. Palhaço Picolé. Hoje eu estarei de garçom sozinho nessa festa, eu e Deus. Hoje sou eu e Deus sozinho servindo uma feijoada, um almoço lá no Bairro dos Estados. E você vai comigo, viu? Até o prédio onde eu vou trabalhar. Bairro dos Estados, por trás da Vila Olímpica. Essa é a Avenida Valdemar Nazianzeno no gás. Essa aqui, quem já assistiu meus vídeos anteriores já sabe, viu? Essa aqui eu acho que é a terceira vez que eu passo filmando aqui, viu? Mas hoje eu vou por outro roteiro, pessoal, viu? Vou fazer o seguinte, hoje eu vou por aqui, ó. Ver a presidente Kubitschek. Vou pegar aqui e vou entrar à esquerda ali na frente. Fazer um destino diferente. Hoje eu não vou pela BR não, pessoal. Pela BR eu já fiz acho que uns três vídeos indo e vindo pela BR. Hoje eu vou fazer um destino diferente, um lugar diferente, viu? Para vocês verem aí, conhecer João Pessoa. Vamos conhecer João Pessoa aos poucos. Pelas lentes do celular do Palhaço Picolé. Tô melhorando aí, pessoal, viu? Eu peço desculpa aí que eu tô melhorando aí nas minhas filmagens. Tô procurando melhorar. Já tô sabendo mexer um pouquinho no YouTube lá, né? Como montar os vídeos. Tô aprendendo aos poucos, sabe? Eu fazia vídeo adoidado aí, botando aí todo jeito. Mas a gente aprende assim, aos poucos, apanhando. Viu? A gente tem que ser sincero, nada de mentira. Por isso que o Palhaço Picolé tá com 54 anos, bate pra cima e pra baixo, sem precisar de enganar ninguém. Vamos entrar aqui à esquerda. Isso aqui é o bairro do Gás. De 10 motoristas, sempre aparece um para nos dá a vez, né? Essa aqui é a Avenida do Superbox Brasil, onde fica o mercado público do gás. Hoje é 12 de agosto de 2023, João Pessoa, Paraíba, Brasil, outra vez. Ó, do lado direito aí é o Superbox Brasil e onde fica o mercado público do gás, ó. Aí do lado direito. Ó, pessoal, como as coisas mudam, tá vendo? Deus sabe o que faz. Esse Superbox Brasil, uma vez em 2014, a gente veio com a ação aí da Muriel Cosmético, Ludurana Cosméticos e Vita A Cosmético, juntamente com a empresa Ferreira Distribuidora. Eu me lembro até hoje, a gente viajou 188 cidades da Paraíba fazendo essa ação. Só que primeiro a gente fez a ação todinha na capital de João Pessoa, supermercado por supermercado, farmácia por farmácia, magazine por magazine, onde vendesse produtos de cosmético e beleza, a gente tava junto. Acaba na contramão, pessoal.
Olha só quem tá fazendo a contramão. Tá vendo? Uma mulher. Veja só, aí o Superbox a gente veio fazer uma ação, né? Era eu mais 5. Era um cabeleireiro, uma manicure, duas promotoras de venda e a minha chefe, né? Que era promotora e era a chefe da turma dos 6. Era eu como palhaço. Era eu como palhaço. Um dançarino vestido de boneco da marca Muriel Cosmetics. Aí tinha um motorista que era cabeleireiro também, ao mesmo tempo. Aí a gente viajava numa van, da Ducato. Essa van cabia 3 pessoas, um motorista mais 2 carona. E a van era um salão de beleza. Na época era um salão de beleza. Parava na frente dos supermercados, nas lojas de cosméticos, né? A loja que comprasse o pacote, né? A Ferreira Distribuidora, aí tinha ação, era um dia de ação, começava de 8 da manhã e 5 da tarde. A gente veio fazer aí nesse superbox do gajo, sabe o que foi que o dono disse? A gente não quer isso aqui não, pode ir embora. Não precisa disso aqui não. Eu me lembro até hoje que a gerente, a minha chefe disse, passou pra gente, né, que eu não tava lá dar pra ouvir da boca dele. Aí ele disse, a gente não quer isso aqui não, essa zoada aqui na frente não. Vocês vão ver se o outro lá do Bessa quer, que lá é a gerente, é a irmã dele, da dona do dono daí. A gente foi. Simplesmente a gente pegou o carrinho 9 horas da manhã, mais de uma hora esperando lá para começar a ação. A gente foi pro Bessa, e a gente tem que fazer o trabalho da gente. Quando chega no Bessa, a gerente lá cheia de perna, disse, a gente não quer esse serviço aqui também não. O povo daqui é rico, não gosta disso não. Hoje, para finalizar a história, hoje o supermercado está fazendo propaganda porque a concorrência é grande. Abriu esse aqui, a Super Fácil, Atacado. Abriu. Tem Açaí do lado agora, tem Atacadão do lado, que a gente passou agora do lado. Tem de supermercado abrindo aí, tem o Mix Mateus que recentemente inaugurou. Aí agora tá fazendo propaganda direto, eu só vejo o carro de som passando a porta da minha casa fazendo propaganda. Ou seja, pessoal, você nunca deve desfazer de nada na vida. Se a empresa tinha direito de um dia de ação da empresa que a gente prestava serviço na porta do supermercado, ele deixasse fazer. Mas não, aqui ainda não quer esse negócio não. Lá no Bessa, a gerente de lá disse a mesma coisa. Não, a gente não quer essas coisas aqui. O povo daqui é rico, não sei o quê. Não quer esticar cabelo, não sei o quê, ó. Hoje estão fazendo propaganda, metendo para fazer propaganda. Principalmente o de lá do Bessa. Eu vou com vocês por outra avenida, viu pessoal? De lado direito aqui é a empresa de ônibus transnacional, a maior empresa de ônibus da Paraíba. De ônibus urbano, né? Urbano e da metropolitana aí, né? Fica aqui do lado direito. Ó. Vamos beirando a BR-230. Nunca disfarça de ninguém, pessoal, viu? Eu não me esqueço até hoje. Na época era só ele ali no bairro do gás, ó, supermercado. Na época não tinha nem o Atacadão, não tinha. Ou tinha, não me recordo não se tinha o Atacadão. Acho que não tinha não, nem Atacadão nem Açaí, 2014. Passamos aí em frente a van. Estamos passando aqui em frente aí as antenas da Claro, ó, onde era a antiga NET, aqui lá direito, ó. Aí é a antiga NET, agora é Claro, os estúdios aí da Claro, aqui na Paraíba. A BR tá aqui no meu lado esquerdo. Hoje eu não vou pela BR, pessoal. Hoje eu vou por outro lugar que também dá acesso ao bairro dos estados, viu? Hoje a gente vai por aqui, ó. Passar em frente
a Unip aí, ó. Desculpa aí eu estar mexendo o celular aqui, pessoal, que eu não tenho estabilizador, viu? Aqui é só um suporte. A Unip aí é lá direito, a Unip, a universidade. O rapaz vai fazer a manobra aí. Essa é a passarela da Unip, ó. Passando por cima da BR-230. Transamazônica. Se inscreva aí, pessoal. Deixe seu like. Se inscreva no canal. Aqui na esquina aí, na frente, lado esquerda, lado direito aí, ó, é a, onde guarda os medicamentos, da, a, as injeções, né? As vacinas da Prefeitura Municipal de João Pessoa. Os medicamentos ficam lá no bairro das indústrias, no depósito. Aí é só vacina. Estamos aqui no bairro Água Fria ainda, né? Vamos entrar agora no Cidade Universitária. A partir de agora aqui é Cidade Universitária. Tudo aqui é Cidade Universitária. Vamos passar ali no segundo portão da Unip. Vai conhecendo João Pessoa aí aos poucos, pessoal, viu? A cidade de João Pessoa. Hoje a gente não sai de dentro de João Pessoa, viu? Porque tem dia quando eu tô fazendo, gravando o vídeo aí, a gente sai de João Pessoa, entra em Cabedelo, às vezes entra em Bahia. Hoje é só dentro de João Pessoa. Tá indo pro bairro dos Estados. Esse é o segundo portão aí da Unip. Aqui é o bairro Cidade Universitária, viu? É o bairro dos Universitários. Aqui é Cidade Universitária. Vamos ver quanto vai dar esse vídeo aí. Eu vou ver se diminui o vídeo para 30. Os vídeos tá ficando a 40 minutos. Eu quero diminuir para 30 hoje, viu? Esse pessoal que tá na parada de ônibus aí tá esperando a linha que vem de os bairros. Colina do Sul, que é o 523, né? Vai passar aí vindo do Colina do Sul, 523. E também o 502, né? Que é o Gás Epitácio. Olha aí, ó, 523, ó. 523, ele sai do Colina do Sul, vai no Parque da Lagoa, via Epitácio, né? Vai e volta. Aí passa aqui no bairro Cidade Universitária. Ele atende essa área aqui, as universidades. É o Colina do Sul, 523, via Epitácio Pessoa, Parque da Lagoa. Ele não vai para integração esse ônibus, viu? Certo? Hoje, 12 de agosto de 2023. Estamos passando aqui em frente, lado direito aí, em frente à pizzaria. Terminou em pizza, né? Deu pizza, um negócio assim. Onde eu sempre comemoro os aniversários dos meus dois filhos. Do lado direito aí, você entra no Carrefour, ó. Quem quer ir para o estacionamento Carrefour, pega aí lá direito, ó. Olha lá o estacionamento Carrefour. A BR continua aí do meu lado esquerdo. BR-230 indo para Cabedelo. Vamos passar em frente à Universidade Federal da Paraíba. Para você que nos segue aí, deixa o like. Se inscreva no canal, pessoal, não paga nada. Viu? Você não paga nada a mim para se inscrever. Vai estar me ajudando, viu? E aí você vai conhecendo João Pessoa aos poucos, ó. A universidade é tudo sair do lado direito, ó. Essa mata aí já é a universidade. Para a direita aqui eu iria para o bairro dos Bancários, passando em frente ao Carrefour.
tudo aí do lado direito é a Universidade Federal da Paraíba, viu? Você pode ir por trás dela e pode ir pela frente, viu? Como aqui eu tô indo pro base do estado, eu tenho que ir pela frente aqui, ó. Eu podia ir por trás também e sair lá na onde eu vou sair agora, mas eu ia gastar mais combustível, ia perder mais tempo. Eu tenho que estar lá no máximo 11 horas, já são 10h03, mas como eu gosto de chegar cedo no local para trabalhar, aí eu estou indo cedo, viu? Porque eu sou assim mesmo, desde pequeno, ansioso para trabalhar. Bom, tudo aí do lado direito aí é a Universidade Federal da Paraíba. Vai vendo aí, é. Tudo do lado direito aí é a Universidade Federal da Paraíba. Lado esquerdo aqui, abaixo da mata aí, a BR-230. Indo para Cabedelo e voltando para a Amazônia, né? Olha aí, ó. Isso aí é a... Aqui onde fica os bancos, né, dentro da universidade, a Caixa Econômica, Banco Santander. Aqui já é bairro Castelo Branco, pessoal. Lado direito, lado esquerdo é bairro Castelo Branco, viu? Eu esquecendo de avisar. Aquelas torres lá é Alto e Prana, o bairro do Alto e Prana, aquelas torres, ó. É o bairro mais caro de João Pessoa, da Paraíba. É o bairro mais caro da Paraíba, Alto e Prano. Só é a Dubai brasileira, né? Ô, meu filho, ande. Isso tá no celular. Já tá no celular, meu Deus. Você que é motorista, faça isso não. Estamos no bairro do Castelo Branco aqui, fazendo uma meia-lua da Universidade, né? Federal da Paraíba. Estamos cortando, passando por frente toda dela. Tudo aí é a universidade, pessoal. Se eu tivesse ido por trás, eu ia sair aí, onde esse carro vai, onde eu vou entrar. Aí, ó, onde a moto entrou. Eu ia sair mesmo aqui, ó, se eu tivesse arrudeado por trás. Só que eu ia gastar mais. Um dia eu faço isso para vocês verem, viu? Um dia eu faço isso vindo por trás, um vídeo. Outra vez aí eu faço. Eu vou ficar devendo. Aqui é o bairro do Castelo Branco. Aqui a maioria dessas casas aqui é kitnet para os estudantes, né, do interior que vem estudar aqui. Tanto aí na Universidade Federal da Paraíba quanto na UNIP ou outras universidades. Olha lá o bairro do Alto e Prano lá, pessoal. É as torres mais caras do estado da Paraíba. É o bairro mais caro, né? E lá aquele que tá a bandeira do Brasil tremulando lá, é o prédio mais alto, um dos prédios mais altos do Nordeste. Ali é onde fica o Skybar, lá em cima. Você paga e vai apreciar os quatro cantos de João Pessoa lá de cima daquela torre lá, o Skybar, lá onde tá a bandeira. Um dia que eu tiver coragem, que eu tenho um pouquinho de labirintito, pessoal. Mas o meu sonho é fazer uns vídeos em cima de cada prédio desse, meu. É um... Viu? O negócio é ter acesso a esses prédios. Pra fazer um vídeo lá de cima mostrando a cidade de baixo. Já que eu não tenho um drone, né? Nem tem drone, nem sei mexer em drone. Olha aí, ó. Tudo ali é Alto e Prano, pessoal. Aí a gente, quando passar o rio, a gente sai do bairro Castelo Branco e entra no bairro das Muriçoca, que é o... bairro Miramar.
Pronto, entramos no bairro de Miramar. Vamos passar por debaixo do viaduto da Avenida Beira Rio, né? Que vem do centro da cidade até a praia. Bom, estamos passando por debaixo do viaduto, ó. E aqui é o bairro de Miramar, o bairro das Muriçocas, onde tem aquele maior bloco carnavalesco do folio de rua de João Pessoa. Pronto, eu vou mostrar de onde nasce o maior bloco carnavalesco do folia de rua João Pessoa, Paraíba, Brasil, ó. Nasce aí nessa praça, a Praça das Muriçocas, lá de esquerda aí, ó. A praça aí, tem uma muriçoca gigantesca lá. Aqui lá de esquerda aqui é a muriçoca. Nosso lado direito aí tem a matriz, né? A igreja matriz do bairro Miramar. Do outro lado já é o bairro Brisamar. Do outro lado da Avenida Epitácio Pessoa, o bairro Brisamar. É só o bairro. Vamos pegar Epitácio Pessoa aqui. Hoje eu não quis vir pela BR, pessoal. A BR não tem quase nada para ver. Bom, entramos na Avenida Presidente Epitácio Pessoa, indo sentido ao centro, viu? Se eu descesse, eu ia para as praias. Estamos na Avenida Presidente Epitácio Pessoa. E aqui, pessoal, é onde faz toda a concentração do carnaval folia de rua, né? Onde se concentra os blocos, as muriçocas de Miramar, né? Que a gente passou na praça delas. Aí é o posto 99, tradicional posto 99. Quando você quiser vir pro carnaval folia de rua, é só botar no seu celular aí, ó, posto 99, Avenida Presidente Epitácio Pessoa, que você vai vir parar aqui, ó. É onde a concentração dos trio elétrico é aqui, no bairro Miramar, né? Do lado de lá é bairro Brisamar. Miramar do lado esquerdo, Brisamar lá pro lado direito. E eu tenho que ficar atento que lá na frente eu saio da Avenida Epitácio Pessoa e entro pro bairro dos Estados. 10h17 na Grande João Pessoa, hoje 12 de outubro, 12 de agosto de 2023. Essa faixa do lado direito aí é só para ônibus, viu, pessoal? Exclusiva para ônibus. Ônibus e táxi. Táxi da cidade de João Pessoa. Essa avenida aí descendo no lado direito aí, descendo onde esses carros estão seguindo, é a avenida Rui Carneiro. É a avenida Senador Rui Carneiro, essa aí descendo aí, onde esses carros estão descendo aí, pro lado direito aí, ó. É a Avenida Senador Rui Carneiro. Ela fica paralela à Avenida Epitácio Pessoa. Estamos na Avenida Presidente Epitácio Pessoa, sentido centro. Bom, vamos passar por cima da BR-230, pessoal. Aí, ó, no sinal, ó. É a BR-230, onde a gente veio paralela a ela. Entramos no bairro dos Estados agora, pessoal. Aqui já é bairro dos Estados, lado esquerdo. Lado esquerdo é bairro dos Estados. Do lado direito aí é bairro Pedro Gondim. Do lado direito aí é bairro Pedro Gondim, onde fica o hospital de trauma. Onde eu já fiz vídeo aí passando na frente pela BR, né? A BR passa mesmo na frente, indo e vindo. A BR-230 passa na frente do trauma. Aí do lado direito aí, ó, na esquina é o NSS, do bairro do Pedro Gondim. Tudo aí do lado direito aí é o NSS, né? Do bairro Pedro Gondim.
Lado direito também temos agora aí a FUNAD, onde dá apoio aí o pessoal especial, né? Alguma especialidade. Do lado direito aí é a Justiça Federal do Brasil, em primeira instância, viu? Aí, ó, lado direito aí, ó, é o prédio da Justiça Federal em primeira instância. Vai conhecendo João Pessoa. Do lado direito é bairro Pedro Gondim. Olha um terreno para alugar aí, ó. Quem se interessar, o telefone tá aí, ó. Tudo aí do lado direito aí é bairro Pedro Gondim. Vamos subir aqui para o bairro dos Estados, para a gente finalizar o vídeo lá na frente do prédio onde eu vou trabalhar hoje, viu? É o Vivante Clube Residência. Tá bem pertinho já, pessoal. Eu não vou nem dar stop aí no vídeo. Vamos direto pro prédio. Que é bairro dos Estados já, pessoal. Estamos no bairro dos Estados. Tem que apitar quando passar nesses cruzamentos, pessoal. Sempre tem acidente nesses cruzamentos aqui. A turma avança o sinal, viu? Tem medo de ficar no esquisito sozinho. Aí avança. Mesmo eu estando com o sinal aberto pra mim, eu tenho que apitar. Do lado esquerdo aqui é o INCRA. Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Instituição Nacional, INCRA. Superintendência Regional da Paraíba, é o INCRA. Lá direito aí, pessoal, aí a Vila Olímpica. Olha o cabo avançando o sinal vermelho aí, ó. Avançando o sinal vermelho, ó, lá vai ele, ó. Aí, ó. Já tá errado, já é uma infração de trânsito, em cima da faixa de pedestre. Olha aí, passou no sinal vermelho. Vendo? Lado direito aí é a Vila Olímpica, onde se concentra aí tudo que é esporte, viu? Isso aí que comanda é o estado da Paraíba. Vila Olímpica, e eu vou entrar aí atrás da Vila Olímpica, próxima à direita, para finalizar o nosso vídeo. Aqui é Bairro dos Estados. Vai conhecendo João Pessoa aí junto comigo. Eu já conheço, né? Eu tô passando para vocês. Esse daqui do lado esquerdo eu já trabalhei, pessoal. É o Elegance Clube Residence. Já trabalhei nele também. Ponto. O que eu vou trabalhar é esse aí, pessoal. Ó, lado direito aí, ó. É o Vivante, onde eu vou trabalhar hoje. O prédio é isso aí que eu vou trabalhar hoje, ó. Ele tem dois salões de festa, né? Tem piscina, tem tudo aí, viu? Olha a cidade aí, esse prédio. Tanto do lado direito como do lado esquerdo. Lado direito aí é o Vivante Residência Clube. Lado esquerdo é o Elegância. Todos dois eu já trabalhei já. Aí tô voltando hoje para esse do lado direito aí para fazer um trabalho de garçom hoje. Hoje eu vou trabalhar de garçom, hoje 12 de outubro. Gosto de encostar o carro meio no meu fio, pessoal, porque esse aí não tem como ninguém estacionar na frente dele não, esse que tá aí, porque é a garagem. Ele já vai sair de frente já. Eu posso colar nela, viu? E não tem como ninguém estacionar na frente dele não. E aqui é uma esquina aqui atrás, e ainda tem uma vaga para um aí atrás, só que tem uma rampa de cadeirante, não pode estacionar na rampa de cadeirante. Eu mesmo não estaciono. O que eu não quero para mim, eu não quero para os outros. Eu vou mostrar um pouquinho o prédio para vocês. Espera aí. Ó, pessoal, o prédio que o Palhaço Picolé Serviço de Locação vai trabalhar é esse aí, ó. Aqui é a Torre A, ali é a Torre B, ó. Hoje, 12 de agosto de 2023, ó. Aqui atrás é a Vila Olímpica, ó. Tá
certo? Eu tô lento. Eu tô com 54 anos, pessoal. Eu moro, nasci e me criei aqui. Eu nunca entrei nessa Vila Olímpica. Parece mentira. É um dos únicos espaços em João Pessoa público que eu nunca entrei. Nem pra trabalhar e nem pra lazer. Primeiro que é negócio de esporte aí. Raramente eu pratico esporte, viu? É a Vila Olímpica. Aqui é por trás, né? Aí tem quadra, tem piscina, tem tudo. Tem tudo aí na Vila Olímpica. E aqui é o prédio onde eu vou trabalhar hoje pela terceira vez já. Hoje vai ser a terceira vez que eu vou entrar para trabalhar. Apesar que eu já deixei um bocado de louça esse ano aí já, viu? Para locação, que eu aloco louça também, eu já deixei aí, ó. E aqui tá o carrinho nosso, né? Viu? E hoje vai ser aqui para nós para serviço. Ajudar 987209176, Palhaço Picolé. Outra vez, muito obrigado a todos. Deus abençoe, viu? Siga nosso canal, se inscreva aí, pessoal. Não tem aquela patinha vermelha? Deixe seu like. Eu agradeço de coração. Deus te abençoe.